Fala galera, meu nome é Rodrigo e eu tô aqui mais uma vez com o Pro Evolution 2018 pra testar o jogo mais uma vez. Porque muita gente pediu, muita gente falou assim: ah, Rodrigo, muita coisa é você que não tá acostumado com o jogo e você acha estranho. Eu decidi dar mais uma olhada aqui no Pro Evolution 2018. Eu realmente gostei do que eu vi quando eu joguei ele no lançamento. Tô jogando no Maracanã, né? Mas acabei dando mais uma chance pro FIFA. Por questão de licença, de eu estar acostumado com a gameplay já. E achar que o PES ainda tinha muita coisa que me incomodava. Mas eu vou jogando aqui e vou falando das coisas que eu acho do jogo, né? Então, Maracanã aí. Bonitão. Os jogadores muito mais bonitos do que os jogadores do FIFA, né? Muito mais bem feito. Bom, começando aqui já pela iluminação. Vocês podem dar uma olhada no meu canal aí, que todos os vídeos que eu posto do FIFA, eu só jogo à noite. Porque a iluminação do jogo de manhã é tão ruim, mas tão ruim, que eu simplesmente não consigo jogar. Eu jogo no modo carreira e eu coloco todos os jogos à noite. Tudo pra mim é à noite no FIFA. À noite, à noite, à noite, à noite. E eu não consigo jogar de manhã. Quando o jogo vem de manhã, um dos motivos de eu não jogar, de eu não gostar de jogar online também, é que a maioria dos jogos vem de manhã e a iluminação do jogo fica muito ruim. A bola do FIFA parece que fica estranha de manhã, parece que fica ainda menor do que ela já é. E eu realmente não consigo jogar. Aqui a iluminação é perfeita. A iluminação é perfeita, a sombra é maneira. Tudo é maneiro. Graficamente o Pro Evolution, ele tá muito à frente do FIFA, cara. Graficamente o Pro Evolution, ele tá muito à frente do FIFA. E como eu falei da bola já, às vezes eu acho a bola do Pro Evolution grande demais. Às vezes eu acho a bola grande demais. Eu não sei se eu confundo, porque se eu tenho essa impressão, porque a bola do FIFA é muito pequena. E no FIFA vocês conseguem perceber, caso vocês tenham FIFA 16 ainda, que, ó, a reação do cara em marcar uma falta no lance anterior é muito mais rápida do que no FIFA, né? No FIFA tem um delay pro cara fazer isso, irritante. E no FIFA 16 a bola era maior. No FIFA 16 a bola era maior. E eles mudaram a bola no FIFA 17, parece que a bola ficou muito pequena. Ficou realmente estranho demais, e quando você joga de manhã é pior ainda, né? Então, eu prefiro essa bola aqui. Primeiro que a bola rolando aqui no Pro Evolution é muito mais bem feita aqui no FIFA, né? Bom, vamos lá. Uma outra coisa que me irrita aqui no Pro Evolution e que eu não entendo, a Konami deve gostar disso, ou os fãs do jogo devem gostar disso. O goleiro foi direto. Inter de Milão abrindo o placar. Os fãs do jogo devem gostar, não sei. Essa movimentação em 8 posições. Pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Pra cá, pra cá, pra cá e pra cá. Ou seja, o jogador não tem alguns movimentos, não tem os movimentos em 360 graus. Tô aqui, vou virar pra cima, tá vendo? Ele dá esse corte aqui e só se move em 8 posições. Eu realmente não consigo entender o porquê disso. Ele podia até correr assim, dessa forma, né? Caso você segurasse o botão de driblar, né, e saísse correndo. Mas mesmo andando, ó, mesmo andando mais devagar possível, ele faz esse movimento. É só esse movimento. Ah, tem um botão que você segura aqui, mas ele também só faz esse movimento, ó. Então não adianta falar que não é mal feito, porque é mal feito. E é mal feito pra caralho isso, muito mal feito. Isso aqui tira muito da realidade do jogo.
tira muito da realidade do jogo. É, uma outra coisa que eu reclamo muito no Pro Evolution, o cruzamento, tá tudo no manual aqui, eu botei os controles todos no manual. O cruzamento do jogo, eu não sei se eu não sei fazer um cruzamento, né? Mas até o computador me parece um chute para a área. Ó, o próprio jogador marcando parece que tem um delay também, ó, nos movimentos. Parece que não sou eu que tô marcando. Olha lá, o cara saiu correndo sozinho, ó. Marcado, tá vendo? Saiu correndo sozinho, com o controle largado. Eu não sei se isso aqui é uma assistência do jogo também, não sei. Não sei se tem como desligar, mas me irrita profundamente. Me irrita profundamente. Eu vou tentar fazer um cruzamento aqui. Não, eu nem sei qual a dificuldade que tá. Olha, isso aqui tem que acabar. Deus. Dá-me paciência. Isso não pode acontecer. Nunca. Ó. Puta que me pariu. Não, isso aqui não. Não, não, não. Isso acontece 200 vezes em cada partida no play, no page. Toda hora essa porra desse calcanhar escroto acontece. Toda hora, maluco. E o calcanhar do Pro Evolution consegue ser. Olha ali, de novo! De novo! Ó, o cara tomou, deu o calcanhar, ó, o cara. Deu o calcanhar de novo, vai tomar no cu. Aí eu fico puto, cara. Tem que tirar essa porra do jogo. Olha lá, o boneco vai correndo atrás da bola sozinho, cara. Caralho, são detalhes do jogo que me irritam. Tantos detalhes do FIFA quanto detalhes do Pro Evolution. São irritantes. Aí, ó, a tirada de bola, como é que foi? A cabeçada, como é que foi maneira. Tá vendo? Então são detalhes do jogo que acabam estragando a porra. Olha lá, se ele corresse, se ele correndo, ele viesse correndo, aí você bota pro lado, ele desce um drible assim, maneiro. Mas eu quero andar aqui, só quero me mexer nas posições. Quero me mexer 360. Não vai. Não vai. Aí você pensa, pô, olha. A gameplay do jogo, sinceramente, me parece mais bem acabada do que a do FIFA. Sinceramente, me parece muito mais bem acabada que a do FIFA. A do FIFA, por mais que você tente colocar tudo no manual, o gráfico tá estranho, tá muita coisa no FIFA. O FIFA de 2009 pra cá, o FIFA evoluiu. Eu não gosto das defesas nem do PES, nem do FIFA. O FIFA evoluiu, entendeu? O FIFA parecia que ele ia disparar. E em 2018 parecia que a gente ia ter uma coisa incrível. Só que não. Chegou em 2018 e o FIFA realmente evoluiu. Os movimentos dos jogadores ficaram pior. Vocês viram aí no vídeo que eu mostrei os movimentos do FIFA 2009. E o Pro Evolution não. Por mais que seja em passos de formiga sem vontade, ele vem melhorando. Ano por ano ele vem melhorando. Pouquinho, pouquinho, mas vem melhorando. Eles já tiraram aquela porra daquele problema horroroso que tinha na bola perder a força. A bola tava vindo rapidona e tum, do nada a bola perdia a força. Eles demoraram uns 3 Pro Evolution pra tirar aquilo. Demoraram uns 3 jogos pra tirar aquilo, mas tiraram. Agora, outras coisas ainda continuam aqui. Outras coisas continuam aqui ainda. O chute pro gol eu não acho tão bem feito. As jogadas aéreas são mal feitas porque os cruzamentos são um chute pra área. Ah, o cara vai ficar sozinho, ó. Ah, não, agora ele não correu, filho da puta. Então eu não entendo, parece que às vezes você não tem controle sobre a porra do jogador. Ah lá, ah lá, ah lá. Tem um delay muito grande. Ah, calcanhar de novo. Calcanhar de novo. Então são pequenas coisas que vão me irritando. Ah lá, vai dar o calcanhar a ele. Puta que pariu. Meu Deus do céu. Não dá, cara. Não dá. O cruzamento, ninguém na área.
Porra. Um gol para aumentar ainda mais a vantagem. As próprias comemorações do Pro Evolution eu acho mais bem feitas que a do FIFA. Aquelas comemorações do FIFA tem que acabar também. Mal feita, escroto, comemoração que não existe. A comemoração tem que ser automática, cara. Pega os melhores jogadores ali, bota a comemoração dos caras padrão e o cara só faz aquela mesma comemoração. Não tem essa porra de ficar inventando comemoração. Pô, gasta memória, gasta esforço à toa. Aí vem o FIFA novo, ah, novas comemorações. Porra, foda-se, cara. Quem é que liga pra essa merda? Sei lá, pessoal, é... A Electronic Arts podia comprar a Konami, que a Konami tá fodida. A Konami nunca vai conseguir as licenças dos times que tem no FIFA. É, a Konami tá fazendo jogo de celular só. É o jogo de celular e o Pro Evolution. Daqui a pouco a porra da Konami fale. Essa porra aí, tudo que eles fizeram de maneiro aqui no Pro Evolution acaba. E a gente vai ter que aturar o FIFA lá do jeito que a Electronic Arts, quer. E sei lá, eu acho que a Electronic Arts tinha que comprar essa porra aqui e aproveitar pra fazer, ou então outra empresa aproveitar e fazer. Ah, todo mundo fala, ah, da 2K, porque a 2K não compra. Pô, viram quantas reclamações tem no NBA novo? Todo mundo fala, não, NBA novo lindo, hein? Abre o Steam e vai ver lá quantas reclamações do pessoal que joga o NBA. Então, tá, sei lá, talvez os jogos de esporte sejam o tipo de jogo mais difícil que tem pra você falar. De novo calcanhar. De novo. Eu acabei de ver Suécia e Inglaterra. Caralho, 45 minutos, 90 minutos de jogo. De novo, eu que dei agora eu sabia que ele ia dar. Mas às vezes é involuntário o calcanhar, mano. E não teve um chute de calcanhar, não teve um passe de calcanhar no jogo. Aqui já teve 5. 5 passes de calcanhar no jogo. Outro. Esse passezinho passando da bola também é horrível. Então são pequenas coisas que me irritam, tanto no Pro Evolution quanto no FIFA. Você olhando a gameplay assim, cara, parece muito mais bem acabada do que o FIFA. Muito mais bem acabada. Graficamente... Graficamente, o modelo do Ragdoll, né, os bonecos são mais bem feitos, a bola é mais bem feita. Narração é uma merda, a narração tinha que acabar, todas as narrações são escrotas, menos a japonesa. A japonesa podia deixar, porque você não entende nada, né? O chute é estranho também. Não sei, cara. Essa bola só entraria se o goleiro fosse eu. Tem que ter muita petulância, prepotência, arrogância pra tentar um chute como esse. Eu não sei, pessoal. Sinceramente. Eu tô muito acostumado com FIFA, então algumas coisas eu estranho muito aqui no Pro Evolution. Algumas coisas no FIFA me parecem sim mais bem feitas do que Pro Evolution. Por exemplo, essa puxada aqui é horrível. Que puxada é essa aqui? Puxada de pelada, porra? O cara bota o pé em cima da bola e... E fica puxando igual o... Igual esses youtubers aí que ficam ensinando a dar drible na internet, porra. Isso aqui só quem faz é peladeiro. Peladeiro de futsal. Peladeiro de futsal faz isso. E a puxada do FIFA é muito mais bem feita. E eles não mexem, cara. Entra jogo, sai jogo. Continua a mesma puxada. A mesma matada no peito. Não melhora, cara. São coisas que não melhoram, entendeu? O passe de calcanhar continua desde o Pro Evolution 2005. Esse calcanhar horrível. E você não consegue entender. Eu duvido que exista uma pessoa no mundo que acha maneiro esse calcanhar. Ah lá, de novo. De novo.
Eu duvido que exista uma pessoa no mundo que ache maneiro isso. Só o cara que faz o jogo que deve gostar dessa porra. E continua parecendo que eu não controlo o boneco pra defender. Sei lá, parece que eu não realmente não controlo os bonecos pra defender. Uma outra coisa que eu acho muito mais bem feita no FIFA aqui, no Pro Evolution, que no FIFA eu não consigo jogar com times que tenham a camisa da cor do calção. Porque o jogador fica parecendo uma lagartixa. Aqui não. Vocês podem ver que eu até botei o Bolonha por causa disso. Ó. O Bolonha tem a camisa de uma cor e o calção de outra. Mas olha a Inter. Não tem. E o jogador continua bem feito. Olha lá, de novo o calcanhar. No Pro Evolution, o jogador é bem feito. Ele não fica parecendo um salsichão. Olha lá, matada na coxa, maneira. Você consegue ver que a bola matou na coxa do jogador. Pessoal, então é isso aí, galera. Cada jogo tem seus prós e seus contras. Você olhando a gameplay parece muito mais bem acabada. Espero que o 2019 venha melhor, o Pro Evolution venha ainda melhor, porque do FIFA eu já não espero mais nada. Do FIFA, pela gameplay que eu vi do FIFA, é idêntico ao 18 com Champions League. Aí, aquele calcanhar ali foi maneiro. Um calcanhar diferente. Eu não espero mais nada do FIFA. Eu devo dar mais chance ao Pro Evolution. Porque a Electronic Arts parece mesmo que vai entregar a mesma coisa. Então é isso aí. Um grande abraço e até a próxima. Gente.